muito surpreendente, né? Falando logo primeiro pela Logo Futebol, que é uma empresa séria, né? Tem pessoas sérias como o Manuel, o Flavinho e outras pessoas que eu não conheço. E graças a Deus, né, através, primeiramente, de Deus, segundo da Logo Futebol, a Coca-Cola e também a comunidade, foi feita essa reforma aqui no campo. E como eu estava falando com o Mano, uma certa vez por telefone, a gente da comunidade, a gente era um pouco afastado. Conhecia diversas pessoas, nasci e me criei aqui, só que a gente não tinha aquela aproximação, porque cada um tem seus compromissos, cada um é evangélico, outro gosta de beber, outro gosta de dançar. E através dessa reforma, foi bom em todo sentido. Porque além de trazer a reforma para a comunidade do campo, também trouxe a reforma das amizades que estavam afastadas. Onde diversas vezes na hora do almoço, a gente brincava, palestava, cada um contava a sua história, cada um contava a sua dificuldade. E para ser sincero, existe uma pessoa aqui no bairro que fique registrado isso aí, que eu não me dava bem, mano. Porque essa pessoa me fez uma coisa que me magoou. E me magoou, não me magoou só como diversas pessoas, e duas vezes eu tenho essa pessoa na reforma. E através dessa reforma eu comecei a me aproximar dessa pessoa também. E a gente começou, sentou e conversou, esclareceu os fatos, graças a Deus está bem. Ele fala comigo, a gente quando se conta fala, e antes a gente não tinha esse contato pelo desentendimento do passado. E quer dizer que a Love Futebol e a Coca-Cola e a comunidade com um projeto que deu certo e vai continuar dando certo. E eu fico feliz porque a Love Futebol continua sua jornada em outros lugares, mas deixou sua marca registrada aqui no bairro da Várzea Fria, que foi dedicação, amor, atenção e compreensão com a comunidade e com cada uma pessoa que participou da reforma. Para finalizar, bom, com irmão, agora eu queria que você finalizasse com aquela música do momento aí, que está em todos os hits, tocando internacionalmente, nos Estados Unidos, Europa. Como é aquela música que está tocando aí? Que... Essa música é uma versão da música de Michael Jackson, a homenagem a Mano e a todos da LOL Futebol. Você que vai ver essa imagem, seja nos Estados Unidos, na Espanha, na Itália. Sou São Lourencense, pernambucano e brasileiro. I love futebol, veio na Várzea Fria, trazer mudança através do esporte aqui, tirar o jovem do álcool e da droga. I love futebol na Várzea Fria, veio trazer mudança aqui, a gente estamos muito alegre por essa reforma que vocês estão vendo, o nosso amigo Mano aqui. Finalizou por aí. Improvisei. Não foi tão perfeito.